el número 8. El número 8 para digan feliz día, Oi! Vamos pegar a bola aqui? Chuta a bola, filho, bola, velho! Vai dar um beijo. Surpresa? Posso cuidar? É uma boa surpresa, Gum? Boa surpresa! Não tava esperando, não! Foi boa! Vem aí, joga a bola, vem jogar a bola! Dá tchau! Fala tchau! Tchau! Gol! Chuta, gol! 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 Você que tem as mãos, tu vai habilitar, volta, pá, não sei o que, dribla, dá elástico, aí. Você mesmo? Você que é o cara que faz o gol? Bate aí, mano. Vai lá no jogo amanhã? Vai lá ver nosso jogo? Vai lá torcer por nós? Já então, vamos ganhar amanhã. Entendeu? Fala com o tio Marcelo, fala. Fala com o tio Marcelo. E aí, ó, professor, boa. Abre a mais uma. Só deixar o Cavani aí, mano. Ainda bem que não fecha. Aí, professor, ele fala que é um palhaço comigo. Onde? Não, eu sou advogado, não mente. Não, é advogado, não mente? Não, cara. Não, é meu advogado. Mas igual você, nem advogado. Tá vendo só? Caramba, tá queimado aqui. Fiquei muito feliz, né? Inesperado, né? É sempre é difícil a gente ter um dia dos pais assim, com a oportunidade de estar com os filhos. Geralmente a gente está viajando, concentrado. Mas fiquei muito feliz de poder ter a família aí, uma manhã de domingo, aí, no dia dos pais. É muito gratificante, prazeroso ver sua família no seu local de trabalho. Acho que foi muito legal. Autorizado pela doutora Renata. Ai, gente, para com isso. Véspera de jogo, ela só autorizou a comer isso aqui. Isso aqui, pra quem tem percentual alto, só patezinho de atum, tá bom demais. Biochinho, biscoitinho integral, biscoitinho.
pais pros papais. Tem uma lembrancinha pros papais aqui, que a Roberta fez com muito carinho pra Roberta. Roberta fez com muito carinho, então quando passarem aqui, pega uma lembrancinha, tá bom? Obrigada.